Let's go, guys. Vamos ganhar uma arena. Agora é a hora de ganhar a arena. Primeira vez que eu vou ganhar uma arena. Não ganhei nenhuma vez a arena, eu tô no grind de tentar ganhar uma arena, mano. Pode ser a arena late game que eu ganhar, velho. Uma arena só, velho. Bora. Morreu, velho, ainda, velho. Para que não tinha nada a ver com a história, eu perdi minha kill, velho. Até mais espaço. Deu arrumado. O cara foi pra outro, velho. Ah, entrou na box, que nem um bot. Come on, bro. Come on, bro. Bro, it's fucking C9 blackouts, bro. Come on, bro. Get shit on, bro. Oh my god, bro. Vou fazer uma gracinha trinasca aqui, velho. Pra me divertir a beça. Caralho, velho. Messi Gold Arg. Mic do cara. Matei o Messi, família. Agora eu ganho. Um Zika Blackouts. Desse arrombado, velho. Morri, velho. Fazer não, guys. GG. Infelizmente, essa aventura do Blood Lay acaba agora. Ou não. Sei lá.
Virou screen essa porra já. 1v1. Tô 0 mats, o cara tá no high, tem mats, tem espaço. What can I do, bro? Oh my god, bro. 1v1 with blackouts, bro. GG's, bro. Ganhou uma arena, família. Aê, a primeira de muitas. Mais uma, mais uma. Espaço, família, espaço. Peguei espaço. Caralho, velho. Ficou louco, né, patrão? Aí, caralho! Tá louco da porra. Atrás dele, só pra ele parar de ser um... Desceu. Caralho, tô botando o bagulho errado. Tororó, família, tororó. Ai, caralho. Cara, focar, caralho. Boa. Morri pra caralho. Haha, shit on, bro. My god, bro. I'm so good, bro. É, família, o priminho foi de F. Descendo o priminho aqui. Pode descer a home bed. Ah, cara, você não tá fazendo isso, né? Hey. Me poupe, hey. Hey, me poupe, ó. Está na cara, vai. Toma 100. Morre. Tá na cara que não bote, morre, primo. Olha o outro. Fofinho. Vai, edita. Edita, vai. Sendo que é bom, dog? Mas o Beyblade jogar ainda. Parará. Ai, cara! Falei de morador, ele nem era pra mim, velho. Toma, dog. Toma, 190. Ficou suavinho. Morreu! Praga de moleque, cara. Cadê o loot do outro? Caralho, mano. Ele não morreu, velho. Morri pra caralho, velho. EG. What can I do, bro? I'm dead, bro. I'm dead. I'm dead, bro. Oh my god, bro. Ai, morri, velho. Fudeu. I'm so good, bro. Oh my god, bro. Oh my god, bro. Oh my god. Já mete o vídeo amanhã. Ganhei duas arenas. Já voltei pro Fortnite. Voltei pro Fortnite ganhando duas arenas. Mentira, que título bosta de vídeo. Vamos pensar em um melhor.